Fala galera da noite, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. Estou de volta depois de um bom tempo. Agradeço pelas condolências que vocês prestaram com o mascote do grupo, do canal, Capetinho. Mas de qualquer forma, estou de volta e saiu Ferrari 144. Eu estou meio atrasado, eu sei, lançou a semana passada, quase atrasada, mas estamos aqui para mostrar para vocês as novas cities que estão nessa nova versão. Mas antes disso, gostaria de pedir para você se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar com seus amigos e ativar o sininho, beleza? Se você quiser, você pode apoiar o canal através do Pix. O Pix vai estar aqui no primeiro comentário fixado, beleza? Esse é basicamente uma continuação do vídeo que eu falei da City, vai estar aqui no card. E se tiver novas cities, vou fazer um vídeo à parte e vou colocar num comentário aqui também, beleza? Vamos começar com um novo jogador. Vou pegar esse mesmo personagem aqui do poder mesmo. E vamos criar aqui um novo mundo. É, o primeiro mundo se chama No Traps. Pelo menos é o que está dizendo aqui a fandom, né? Todo mundo dando uma olhada se realmente funciona. A seed é No Traps. Bom, o fandom falou aqui que esse tipo de mundo, ele é cheio de armadilhas, né? Bom, deixa eu traduzir aqui. Ao causar essa semente, a mensagem de geração padrão colocando as armadilhas é substituída pela mensagem não colocando armadilhas. No entanto, o nome e a mensagem são um truque. Essa semente realmente gera um volume incrivelmente alto de armadilhas. Ah, aqui ó, não posicionando armadilhas. Então, né, esse mundo aí vai ser realmente muito, muito difícil para não morrer. Então a gente vai ter que ficar bem ligado com tudo que vai acontecer nesse mundo. Bom, estamos aqui, deixa eu dar uma diminuída aqui no mundo. Até agora não apareceu nada demais. Só não entendo por que aqui tá preto, a primeira vez que tá preto. Deve ser por causa da atualização. Puta! Dizem que o mundo tem mais armadilhas do que o normal, né? Então vamos ver se tem alguma coisa realmente... Oh! Susto! Mas aqui temos uma trap logo de cara. Ai, tomei! É de sacanagem, né? Menos mal que não é aquele baú do homem morto. Caraca, tinha dois bagulho desses. Vou até pegar esse treco. Ah, tá bom, agora eu posso ver. Uau! Meu Deus! Agora eu posso ver o resto das armadilhas, mas. Nossa senhora, velho. Que... Ó, essa é a dica pra vocês que estão começando com esse mundo. Peguem uma placa de pressão e utilizem, porque, né? Eu só não morri porque minha vida é bem alta. Mano, mas é muita coisa, cara. Olha só. Olha a quantidade ridícula de traps. Claro que tem mais baús, só que, porra, isso é muito ridículo. Olha só. Na moral, de quem foi a ideia de fazer uma coisa como essa? É muito complicado. Mas, tipo assim, aparentemente não muda mais nada. É só armadilhas a mais. Dizem que, segundo a fandom, o ícone do mundo muda. Não chega a reparar. Deixa eu olhar aqui. Olha só o ícone do mundo. Ele tem um fio ligado à base da árvore. Isso é algo extraordinariamente bacana de se ver. Então vamos para o próximo mundo. Eu vou deixar a melhor seed por último. Temos a Remix. Semente Remix. Vamos olhar aqui. Remix. E a seed é essa. Don't Dig Up. É o tipo de seed de novo médio. Por alguma razão ele tá vindo só médio. Então vamos deixar assim mesmo. Caraca, o Terraria, mano. Ele ficou de cabeça pra baixo. Segundo a fandom, é um tipo de seed que você começa no submundo. Então pensa só num bagulho horrível. Você ter que começar no submundo, com nada. E você ter que subir com uma picareta de cobre. Olha só a árvore. Isso é muito legal, velho. Isso é muito legal. Vamos lá, vamos começar. Eu sei que vamos começar lá.
Mano, tem árvore nova, velho. E começamos com o colhedor de impostos. Será que dá um tipo de madeira diferente? Madeira de freixo. É um material diferente, né? Olha lá. Olha a quantidade. Oh, pera aí. É impressão minha ou a criação de inimigos está no máximo? Por isso que tinha tanta gente ali. Enfim. Vamos dar um zoom out. Eu sei que vocês devem estar me vendo através do telefone, mas não posso fazer nada por vocês. Aqui tem uma bancada de madeira de freixo. Aqui é uma. É a mesma coisa que cacto. A defesa. Não adianta ficar achando que vai mudar alguma coisa. Toma. Caraca, olha o lag que fica. Olha o lag que fica. Mano, isso aqui tá muito lagado. Vai, sobe. Ah, não, é cogumelo. Cara, fica muito bugado o jogo. Ah, tá meio porque eu tô. O que aconteceu de chegar lá no topo? Vai acontecer alguma coisa diferente? Oxi! Oxi! Camundongo de ouro. Essa é a dor. Mas enfim. Como que tá chovendo aqui dentro? E aparece a porcaria de um mímico no pré-hard mode. Isso é ridículo, velho. Tem um mímico no pré-hard mode. Como isso é possível? Beleza, aqui estamos na superfície e por alguma razão não tem sol. Por que não tem sol? Caraca, a velocidade desse carinha. Mano, eles estão. É impressão minha, eles bufaram o homem da face. Olha a velocidade dele, velho! Será que é só nessa city ou é realmente tão assim? Enfim, vamos continuar subindo, vamos até o espaço. Já foi uma coisa. Ué! Oxi, o que é isso? Ai, meu filho. Tomei. Mano, até a ilha flutuante é diferente. Cara, isso é muito assombroso. Mas a pergunta é: não tem sol. Bênção Celeste, essa é nova. Não tem sol. E são 1 da tarde. Será que é possível a gente invocar o olho de Geto? Mano, tá caindo. Peraí! Alguém entendeu isso? Caiu a estrela, mas mesmo assim não ficou. Enfim, vamos ver se conseguiu. Caraca! Isso não faz o menor sentido, gente. Isso não faz o menor sentido. Vamos ver como é que tá o oceano. Uma outra coisa de diferente. Nossa, até matei o olho de Geto sem querer. Uma outra coisa de diferente é que o tempo fica logo aqui. Logo na superfície fica o tempo. Isso é muito estranho. Isso é muito bizarro. Eu não sei se vai ter alguma coisa a mais nesse mundo. Mas se tiver alguma coisa a mais nesse mundo que eu não mostrei, mostrar pra vocês, porque eu tô muito viciante aqui, deixa aqui nos comentários sobre Don't Dig Up, beleza? Vamos para o próximo. E agora a última seed é a que eu havia feito no vídeo passado, mas foi através de mod, o vídeo vai estar aqui no card. Só que eles fizeram melhor. É. Chaos. Vou deixar o nome de Chaos. A seed é Get Fixed Boy. Boy. Por que boy? Ninguém sabe. Eu vou deixar o mundo pequeno mesmo, porque tá difícil ficar no mundo médio. Então vamos criar aqui. É a junção de todas as seeds. Mano, meu mouse é a lua. E tem esses gatos no fundo. Cara, que é isso? Que é isso? Segundo a fandom, se chama Seed Zenith. Por que que se chama Zenith? Será que eu vou receber uma Zenith logo de cara? Não faria sentido, mas vamos lá.
Assim como a outra seed também spawna no submundo. Então, vai ser difícil. Então, imagina só, esse daí no Mastermind. Será que ele tá nascendo uma nova série? Eu vou ter que chamar meu amigo pra fazer isso. Vamos lá. Pronto, aqui estamos. Olha só, cara. Mano, sabe o que isso me faz lembrar? É, exatamente. Ela apareceu aqui na tela. E lembra ela, Mônica. Falando isso, eu vou até voltar a trazer vídeos de Doki Doki no canal. Vamos lá. Começamos aqui. A diferença é que nós temos 4 NPCs. A princesa, a garota da festa, o coletor de impostos e a steampunk. Agora, será que vai ter aquele mesmo problema de não ter a superfície? Vamos lá. Vamos dar um pulo lá em cima, procurar saber se realmente é isso. Agora eu tô reparando, as cinzas agora tem grama. Legal. Mano, olha esse cogumelo. E olha lá. Mas o que é isso? Pera aí. Bloco de mel torrado. E quando a vez que eu quebro esse bloco, vem lava. Mano, esse cogumelo aqui é muito diferenciado, cara. Cara, isso é muito. Tá aí uma boa seed. Cheguei aqui na superfície e tá acontecendo a mesma coisa de não ter sol às 10 da manhã. Isso é muito esquisito. Vamos voltar pra cá. Eu deixei passar uma coisa. Olha só esse coisa minha! Não. Olha lá. Sai. Olha isso, velho. Olha essa coisa linda. Como é que é o nome desse treco aqui? Deixa eu olhar aqui no, na fandom. É um pet slime, mas qual o nome? Diva tá um slime. Olha essa coisa fofa, velho. Eu fiz funé. Mas então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem que eu traga essa seed como uma série, deixa aqui nos comentários, Zenith, pra eu saber. E não se esqueça de comentar a seed favorita de vocês, beleza? Meu Pix vai estar aqui no comentário fixado para vocês apoiarem o canal, porque isso vai ser muito importante para o meu trabalho. Se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho, compartilhe com seus amigos esse vídeo. E nos vemos no próximo dia. Valeu? Eu te peço por aqui. Até mais.